Olá, galerinha! Nós estamos aqui para fazer uma receita super divertida de carnaval. Aliás, não é só uma receita, são várias, porque a gente vai montar uma mesa bem colorida com um monte de opções que a gente vai misturar receitas bem saudáveis para a criançada e algumas também com os docinhos que elas gostam. A primeira coisa que a gente vai fazer é um picolé de frutas com água de coco. É muito fácil de fazer. A gente só precisa das frutas e da água de coco, ou também, se você preferir, você pode usar suco de maçã. Pode usar até misturadinho, um pouquinho de suco de maçã e um pouquinho de água de coco, que fica legal também. O importante é que o líquido seja transparente para aparecer as frutas e ficar bem colorido. Chega aqui perto pra gente fazer essa primeira. As frutas que eu escolhi para fazer foram kiwi, morango, manga e mirtilo. Mas você pode escolher as frutas que você quiser, contanto que fique bem colorido. Aí eu vou fazer um, para depois as meninas fazerem como eu fiz. Ó, a gente vai colocar assim, meninas, ó, vai distribuindo do jeito que vocês quiserem. Ah, esse é meu. Esse é meu, tá? Você não quer fazer o seu? O meu vai ser de fruta. Mirtilo. Mais um kiwi. Nossa, o Davi vai ficar colorido. E aí depois, ó, o que, que a gente vai fazer? Aí é só completar com a água de coco. Não é facinho? É facinho. Se não tiver uma forminha dessa de picolé, sabe o que, que dá pra fazer? Você pode fazer em copinhos descartáveis também, tá? Compra aqueles copinhos descartáveis, monta seu picolé e quando ele estiver quase endurecendo, você vai lá e coloca um palitinho. Agora a gente vai finalizar colocando, pode pôr, cada um põe o seu. Eu quero, esse é meu. Esse é o seu, isso, vamos colocando devagarzinho aí, muito bem. Ufa! Isso, Elisa, sua vez, meu amor. Tá bom, mãe. Pode pôr. Vai ficar uma delícia. O que, que a gente vai fazer? Põe na geladeira. Não é na geladeira, onde que é? No freezer. No freezer, muito agora bem. Agora eu vou colocar. Então tá, vamos lá. A gente coloca azul. Agora que a nossa primeira sobremesa já está gelando, a gente vai passar para a próxima, que também precisa de geladeira. Nós vamos fazer gelatinas naturais. Agora a gente vai mandar esse morango. Aqui, a única coisa que eu vou mostrar para vocês é a montagem dessa gelatina, que na verdade é muito simples. É só fazer uma gelatina de um sabor, colocar para gelar. Depois a outra de outro sabor e colocar para gelar até ficar bem colorido. Para isso, a gente precisa de um copinho transparente. A receita dessas gelatinas você encontra no meu outro vídeo que a gente fez das gelatinas coloridas naturais da Ana e da Elisa, e eu vou deixar o link aqui embaixo. É um clássico da introdução alimentar, o danoninho de inhame. O que a gente vai fazer de diferente aqui, como essas meninas já são maiorzinhas, é que a gente vai colocar algum tipo de adoçante. Para essa receita, eu escolhi o mel como adoçante e três tipos de frutas para a gente fazer três cores diferentes. Eu escolhi manga, morango e kiwi. Quem vai querer fazer qual? Eu vou querer fazer morango. Morango? Eu quero kiwi. E você, Lica? Mirtilo. Ali, mirtilo não tem. Manga pode ser? Pode ser, manga. Tá. Vou dar aqui agora uma dica pra vocês conseguirem fazer uma mesa bem bonita e colorida. Procurar potinhos, louças, né, que sejam coloridas. Aqui a gente vai colocar os danoninhos nesses copinhos aqui que são bem coloridos. Pra fazer o danoninho de inhame é muito fácil. Basta você misturar o inhame na mesma proporção da fruta e adoçar da forma como você quiser. E aí é só mixar. Se você não tiver um mixer, você pode fazer no liquidificador, mas tem que fazer com uma quantidade um pouco maior pra conseguir bater. Se você tem bebê na sua casa que já está comendo e você não quer colocar nem mel, nem outro tipo de adoçante, você pode colocar banana para bater aqui junto, que fica bem gostoso também. Uma banana bem madurinha, tá bom? Ai, tá cheio.
cheiroso mesmo. Bem cheiroso. Que cheiro bom! De que tá cheirando? Kiwi! Kiwi, isso mesmo. De cacau com aveia, que você pode substituir o cacau, se você não gostar, por alfarroba, que também fica delicioso. A gente vai colocar também ovo, óleo de coco e mel para adoçar. Se você não gostar do sabor do mel, você pode colocar açúcar demerara no lugar, que fica bem gostoso também. E é muito fácil de fazer. Nós vamos simplesmente misturar todos os ingredientes e depois fazer o formatinho da bolacha. Aqui, ó, quebra aqui primeiro, porque vai que tá estragado, estraga a nossa receita. Aí a Elisa põe, tá bom? Aí! Eita! Arrasou, Gigi! Meu Deus! Mamãozinho? Ainda não. Você não pode, você tem que fazer isso. Aí que ficou mochinho. Agora a gente vai deixar essa massa na geladeira por mais ou menos uma meia hora pra dar pra gente fazer bolinhas, ok? Depois que as bolinhas já estiverem prontas, aí é só colocar algum tipo de confeito por cima. Se você não quer consumir açúcar, pode colocar castanha, pode colocar qualquer tipo de oleaginosa em cima, que fica bem legal também. Ou pode também colocar M&M, confete, gotas de chocolate, o que quiser, tá bom? Os nossos biscoitos para assar em forno pré-aquecido a 180 graus. Mais ou menos aquela forma como assa cookies, não pode deixar ele ficar muito duro, porque senão queima. Então, quando ele estiver quente, ele ainda vai estar molinho por cima, tá? E aí, depois disso, quando ele esfriar, ele vai ficar crocante. É uma energy bowl, que é como se fosse um brigadeiro cru, que a gente vai colocar num palitinho colorido para dar um charme todo especial. É uma receita também que vai com ingredientes mais naturais, mas leva açúcar e tem um gostinho bem adocicado que as crianças adoram. Fora que por cima também vai um confeitinho colorido que elas amam. Para fazer a nossa energy bowl, nós vamos precisar de pasta de amendoim sem açúcar, que você encontra hoje facilmente em empórios que vendem produtos naturais. Vamos precisar também de amendoim moído. Vamos precisar de açúcar mascavo e bananinha, aquelas que as crianças adoram, aquele docinho de banana, sabe? Isso vai dar uma cor bem especial e vai dar um sabor super interessante pro nosso docinho. Vamos lá? É só misturar tudo, muito fácil. Quem vai misturar? Ó, ó, tem uma sugestão, peraí. Agora eu vou dar uma dica de como você vai conseguir grudar o granulado aqui nas bolinhas. É só passar um pouquinho pelo óleo de coco primeiro e depois jogar no granulado, que gruda bem. Agora a gente vai fazer um que é bem facinho, não precisa cozinhar, nada disso. É só escolher frutas bem variadas, de cores bem diferentes, pedir para algum adulto cortar para você e montar em palitinhos bem bonitinhos como esse. Vamos lá? Primeiro, vou começar com mirtilo, ó, coloca até lá no fundo. Aí eu vou colocar um pedaço de kiwi, uma manga, um morango. Vou colocar mais uma manga, mais um kiwi. Mas vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem, tá? Vou finalizar com um mirtilo. Giovana, dá um pouquinho de manga pra ela. Ela tá com pouco. Cuidado, Zi! Muito bem, galerinha. Olha só quanta coisa linda, deliciosa, saudável e fácil que a gente fez hoje. Tudo colorido, com a cara
carnaval. Vocês gostaram de fazer? Sim! Ah, eba! O que, que o pessoal tem que fazer então agora? Quero ir no carnaval, para ficar legal. Eu quero ir no carnaval, para ficar legal. Vai, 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 se comendo sem falar. Eu quero aqui na terra, não é só pro picor. Isso aí, galerinha. Não esquece de se inscrever no canal, dá um like aqui no vídeo pra gente continuar fazendo vídeos muito divertidos pra vocês.